Decisão. Decisão é detalhe, é jogar com inteligência, com garra e determinação. Está em jogo um ano, praticamente, de trabalho. Então, hoje, a gente não pode deixar escapar. Jogando na nossa casa, com o calor da nossa torcida, eu tenho certeza de um grande jogo em busca desse título. Rapaziada, hoje, mais do que nunca, é um dia muito especial, né? Primeiramente, quero desejar boa sorte aos que estão estreando hoje. Que Deus possa estar com vocês, conosco, né? Nós possamos fazer um grande jogo hoje. Mas eu vinha pensando o que falar para vocês hoje, cara. É engraçado que toda vez antes dos jogos eu sempre lia Josué 1:9, o pastor ontem falou para nós ontem. Quem estava no culto presente, né, pôde ouvir. Cara, sinta o orgulho do que vocês são. Sinta o orgulho do que você representa para sua família, véio. A nossa família se orgulha de nós, véio. A sua filha, véio, que nem veio ainda, se orgulha do pai que você é, véio. Mas ela vai hoje, daqui de hoje pra frente, ela vai se orgulhar do pai campeão que ela é, que você é. Véi, sinta orgulho do pai que você é e seu filho vai sentir orgulho de você, velho. Que você é um campeão, véio. Que você é um campeão, velho. Sinta orgulho, véio, do filho que você é, do que tua mãe faz por você, velho. Sinta orgulho, véio. Sinta orgulho. Esse moleque aqui, ó, vai ter o que falar. Meu pai era foda. Meu pai era foda. Meu pai era foda. Meu pai era foda. Eu sou um filho foda. Cara, leva isso pra dentro. Isso aí. Sinto orgulho disso, cara. Isso aí, rapaziada. Sinto orgulho disso. Hoje, rapaziada. Porra, hoje tem aí os dois caras, velho. Que a gente quer a maior inspiração pra nós, velho. Que é Valderrama e o Alisson. Sinto orgulho de ter esses caras como companheiro, cara. Porra, velho, sinto orgulho desse cara, velho! Porra! Cara que corre pra caralho e se dedica, velho, por nós! Mesmo com o ferro, quer tá aí com a gente, cara! Sinto orgulho daquele cara ali, velho! Que nas horas que mais precisamos, velho! Ele foi lá, Deus foi, honrou ele, cara, e abençoou! Sinto orgulho disso, cara! Sinto orgulho, cara! Do Joécio, cara! Um cara que é o mais velho do elenco, cara! Que corre por todos, velho! Que faz o máximo dele, sinto orgulho disso, cara! Sinto orgulho do filho que você é, cara! Sinto orgulho, Cedrinho! Do filho que você é, cara! Vamos levar essa porra lá pra dentro!
Glória a Deus. A gente sabia que ia ser um jogo difícil. A gente não contava levar o gol no primeiro tempo. Infelizmente levamos, o que acontece, é de jogo. O time muita personalidade, caráter, vontade, não deixou o gol abalar a gente. A gente conseguiu ir em busca do resultado. Deus me honrou ali pro gol. Agora é ver o que o professor tem a falar, voltar mais ligado no segundo tempo e terminar o jogo, se Deus quiser, sair daqui campeão. Eu vou para o gramado.